On va faire quoi? Dans notre... Et après? Dans le bateau pirate. Le bateau de pirate. Et puis le bateau de pirate. Il y a un autre qui va venir. Oui, oui. Mais c'est de là. Il vient de là-bas. Oui, il vient de là-bas. Ok? Oui. Regarde-moi, on est presque arrivé. Oui. Il est où le bateau? Oui, le bateau. Est-ce que tu le vois le bateau? Oui. Il est où? Là. Ah. Voilà. Le bateau de pirate. Oui, un bateau de pirate. Fala galera do YouTube, estamos de volta aqui no canal trazendo mais um vídeo. E hoje eu vou trazer um vídeo diferente. Eu tô na minha cidade, Nantes. E alguém aí já assistiu o filme Piratas do Caribe? Com certeza, eu acho que já, né? Então, aqui em Nantes tá tendo uma exposição do navio original do filme. E a gente vai dar uma conferida nele. Eu tô aqui com o meu pequeno. De hello. Não. Por quê? Pourquoi? Il faut dire hello. Pourquoi? Ele não quer dizer hello. Mas vamos lá, vamos dar uma olhada nesse barco. Vou tentar entrar dentro, porque a fila tá grande. Mas vamos lá, vamos ver qual é que é. Diz hello. Não. Pourquoi? Pourquoi? Ah. Vu comment il est gros. On est entré à maintenant, on va monter. Oui. On va monter le bateau. Oui. Oui. Tout de suite. Oui. Ok, on y va. Les gens me subissent quoi. Estamos dentro do barco agora. Da hora. E aí?
bord de qui? C'est le bateau du guide. Hein? Des pirates. Faut pas toucher ça, c'est abîmé déjà, mon petit avant. Esse é o barco original que fizeram as filmagens do filme. Esse é o canhão. Esse é o canhão. Não podemos entrar. É só tirar foto. Eu esperava mais. Muita gente. Vamos descer agora dentro do barco lá embaixo.
Então é isso aí, né? Tipo, achei o barco normal. Op, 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 op. vem lá, papai. Vamos lá, vamos lá, Tilão. Nós achamos o barco normal, né? Um barco bacana. A única diferença é que foi feito o filme do Piratas do Caribe, mas valeu a pena. E tava muito cheio de gente, não deu pra falar muito, mas é isso aí. Vamos, bebê? Tu as vu le barco do pirata? Hein? Tu as vu? E qu'est-ce que tu as pensé? Tipo o papai lá, tipo o papai. Qu'est-ce que tu as pensé? Arregado, mamãe. Arregado, mamãe. Um bisu, papai. É isso aí.